vocês, causando toda essa confusão. O bichinho da Tila. Silence. Zenith vindo aí. Tire os escudos deles, por favor. Ativando a... Não se mexa. Que perda de tempo. Somos invencíveis. Aceito. Vocês não passam de vermes entrando pelas rachaduras do porão. Silence. Um momento mais. Mas talvez vocês vivam, caso entreguem a Tila. Eu acho que ficou claro que ela abdicou da parte dela na nossa operação. Para sempre. Ah, pronto. Não? Nadinha? Ok. Muito bem, pessoal. Fogo neles! Era pra ficarmos com medo? Tempo para poder preparar a nave e decolar. Então ele vai poder levar a Beta e a Gaia em órbita para a Odisseia, bem longe de nós. Temos que passar por ali. Não vejo outra opção. Então vamos abrir caminho. Pronto? Eu cuido do Gerard. Preciso chegar no alto da torre e libertar a Beta. Eloy, nossa! Desculpa por isso. Vamos ficar bem. Se a Alva se apressar. Eu tô quase dentro da rede. Só faz o melhor que puder. Tá, um elevador. Interessante. Ainda temos assuntos pendentes, garotinho. Não preciso de um escudo para te eliminar. Acredite. Você não sabe do que tá falando. Era isso mesmo que você queria, não é? A chave tá salvo aí? Mas tudo que é bom dura pouco. Não é verdade, Inception? Você não vai escapar de mim. Oh. Ele não pode me pegar.
fundo, né? Desse jeito. Eloy tá ouvindo. Eu tô indo aí pra ajudar. Só preciso descobrir como entrar. Quase tinha esquecido como é sentir dor. Agora sim, a festa começou, certo? Você tá bem? Eu vou ficar. Conta. Vá. Salve sua irmã. Vou me reagrupar com os outros por aqui pra todo mundo. Parece que as máquinas e os espectros quase exterminaram uns aos outros. O que foi isso? Eloy, o Gerard ativou a salvaguarda de autodestruição da matriz de pressão. Ele está assumindo o controle de vários sistemas. Incluindo o elevador? Temo que sim. Ele restringiu o acesso ao topo. Você vai precisar escalar a partir de lá. Preciso ir. Quase consegui pegar.
contato com os últimos espectros. E quanto aos Zeniths? Mortos, eu acho. A Zoe disse que matou o Eric. Muito bem. É. Obrigada. Só devem ter restado a Tilda e o Gerhard, então. Eloy, ainda tá aí? Ouça, eu entrei na rede, mas vi só por um instante antes de ser bloqueada. Achei um monte de planos de voo e trajetórias. Como se os Zeniths planejassem partir da Terra. Isso não faz sentido. Eu sei. E tem mais. Os arquivos que achei fazem muitas referências a algo chamado Nêmesis. Seja o que for, os Zeniths têm medo. Alva? Alva! O que está acontecendo aqui? Talvez a Beta possa me explicar. Se eu estiver bem. Você tá bem? Olha, eu sei que não tá fácil pra você, mas precisa me ajudar a acessar a rede dos Zeniths. Preciso ver os arquivos deles, alguma referência ao termo Nêmesis. Ok. Vamos ali. Os sistemas caíram em toda a base. Sendo assim, não vai ser difícil pra... Nêmesis. Tem alguma coisa no espaço. Ele está seguindo os Zeniths para a Terra. Olha, vetores de fuga. A Alva tentou me alertar sobre isso. Os Zeniths não planejam ficar aqui. É alguma espécie de máquina. Ou um enxame delas. A assinatura energética é astronômica. Eloy, acho que não foi um desastre natural que destruiu a colônia Zenith em Sirius. Foi essa coisa. A Terra não é um novo lar. É só uma parada. Estão fugindo.
Vocês andam ocupadas. E você anda mentindo. Nêmesis, o que é isso? Somos nós. As mentes da Farzinit. Ou suas cópias corrompidas. Vivendo em Sirius, alguns colegas meus queriam muito mais que a imortalidade física. E eles queriam transcendência digital. Uma forma de enviar a mente a qualquer ser, orgânico ou mecânico. Nêmesis foi um experimento em busca desse fim. Abandonado, mas nunca extinto. Um imenso catálogo de nossas memórias, emoções e preconceitos se infectando. E ele destruiu sua colônia? Notamos que era senciente apenas quando escapou do confinamento. Ele tinha o que precisava das nossas memórias. Protocolos de segurança, especificações, senhas mestras. Ele hackeou tudo antes que percebêssemos. Então invadiu as instalações de impressão para assumir a forma de máquina que desejasse e nos exterminar. Por quê? Imagine ser aprisionada sozinha por décadas, com apenas ecos doentios e megalomaníacos como companhia. Ele odeia ter sido abandonado naquela prisão. Agora que está livre, ele fará de tudo para nos destruir, incluindo impedir de criarmos um lar na Terra. O sinal de extinção que acordou o Hades... não foram vocês. Nêmesis fez isso. Finalmente você percebeu. E quando isso falhou, ele partiu de Sirius para acabar com tudo ele mesmo. Por isso nós vamos fugir para um planeta na órbita de uma estrela qualquer onde ele não consiga nos achar. Com a Gaia. Para poderem criar um novo mundo. Esse é o plano. Ainda é. A Terra vai acabar, Eloy. Nêmesis não vai permitir que nenhuma forma de vida floresça nela. Mas o sonho da Elizabeth viverá. Virá comigo para as estrelas. E com a Gaia criaremos um novo mundo. Juntas. Onde aquela monstruosidade não nos achará. O quê? Não. Amei a Elizabeth. Mais do que entenderia. Eu a abandonei para que morresse com o resto da humanidade. Um pecado que me atormenta há um milênio. Agora ela está aqui novamente. Não uma cópia inferior, mas sem dúvida, sua melhor versão. Eu não estou pedindo. Você vai me acompanhar. Isso pode parecer cruel, mas vai me perdoar em alguns séculos. Não pode me obrigar, Tilda. Seu escudo se foi. Eu tenho algo superior. Spectro Prime, venha! Se protege! Corre pra fora! Desista, Eloy. Eu vou vencer. Não! Eu já ouvi isso antes. Eu resisto. Você não. Melhor analisar aquilo antes. Seu
valha toda essa dor. Sempre.
deixa eu escolher. Ela tentou levar você? E ela contou sobre Nêmesis. Então você também sabia. Pelo Hades, sim. E os dados sobre como contornar os escudos dos Zeniths. O que fiz para criar o exército foi com base nesse conhecimento. Para chegar aqui neste momento. E não era mais fácil me contar? Ora vamos, Eloy. Você é a última pessoa a ser sensata diante de impossibilidades. Quando Hades me contou sobre Nêmesis, vi as peças no tabuleiro e como jogar. E naquele mesmo instante, eu soube que era um jogo que você nunca jogaria. Que interferiria para salvar os Tenecth. Eu estava certo, até um ponto. Você arruinou meus planos, mas concretizou os seus. O resultado foi o mesmo. Estamos aqui. E chegou a minha hora de deixar este planeta condenado para trás. Tomar a Odisseia e o banco de dados Apolo. E iniciar um novo capítulo na busca por conhecimento com possibilidades infinitas. Você pode vir comigo se quiser. Certamente merece seu lugar. Diferente de Tilda, estendo um convite cortês. Vai simplesmente partir? E abandonar tudo? Fica. Me ajuda a combatê-lo. Pode ser que Tilda não tenha definido bem a ameaça. Nêmesis não pode ser detido. Ele destruiu uma colônia Zenith altamente avançada em horas. Que esperança esta terra primitiva terá? Se trouxer Gaia, não estará abandonando a vida. Estará salvando a semente do novo mundo. Bem como fez Elizabeth. Foi a decisão que ela tomou. O sacrifício do presente pela esperança do futuro. Se ela estivesse aqui no seu lugar, ela embarcaria na nave, Eloy. Achei ela. Ela tá bem? Ainda tá de pé. Graças aos 10. Adeus, Silas. Ela parece bem. Ela parece vitoriosa. Como sempre. Eloy. Você conseguiu. Onde ele vai? Ao lugar mais longe possível. Ah. Tem certeza? Vai ficar? Por enquanto. Vão precisar de toda a ajuda que puderem obter. Alguém aí quer uma bebida? Não, se for aquela sua cerveja. Ah, contento-me em dormir. Excelente ideia. Ah, espero que seja o fim dessa vez. Thank you.
temos outra batalha pela frente, Elizabeth. Muito diferente da que você travou. Não se trata da tênue esperança de criar um novo mundo. Mas sim de preservar o que nós temos. Meus amigos têm uma nova missão. Rodar o mundo em busca de ajuda. E eles já partiram a galope. Acho que é porque eles sempre souberam de algo que eu só comecei a entender agora. Que as pessoas desse mundo têm a força para enfrentar qualquer batalha. A habilidade de resolver problemas. Sinto que não tô sozinha.